Aqui tá a tela. Ali é a minha cadeira de roda do toma banho. Meu fogãozinho de assar um milho às vezes. E aqui tá a tela que eu comprei grande. Que eu quero ver se eu faço isso aqui. Não dá para mostrar direito, mas aos poucos eu vou mostrar. E também não vai ficar uma beleza muito boa, mas eu espero que pelo menos seja muito maior do que aquela que tá ali. Eu não estou gostando dela assim não. Dá um pouco mais de amplitude para ela, se Deus permitir. Aqui é só para pegar a tela, talvez aí não dê.
Você não vai parar, você não vai parar. O milhão tá aqui, ó, todo estranhando a nova casinha. Ele não tá acostumado não. Ele está acostumado na gaiolinha pequena e pesada, mas essa daqui, mas eu não quero não porque eu não achei muito bom. É ruim a pessoa filmar na cadeira de roda, não tem. Os outros estão aqui tentando fugir também. Esse é bagunceiro, é bagunceiro demais. Tem outro aqui de Tucaia, tem outro ali de Tucaia. É 7 parece, se não me falha. É 7 ou é 8? Tem um casalzinho ali, uma branquinha que nasceu comigo. A mãe dela, não sei se roubou o gato comigo, não sei dizer.